Boa noite, internautas. Boa noite, amigos. É um prazer tê-los aqui conosco e agradecemos a audiência. E nós vamos iniciar aqui o pré-evento do 7º Jogos Paulista, do 5º Prêmio FPDC Fabiano Sugimori. O evento é um evento oficial da Federação Paulista de Desportos para Cegos, o qual vem organizando aí desde o ano 2005 toda a parte competitiva, a parte de alto rendimento dos esportes para pessoas com deficiência visual. Iniciamos em 2005 com o futebol de 5 e o goalball, e nessa crescente, hoje nós temos aí mais de 500 atletas praticando diversas modalidades: o futebol de 5, o goalball, o judô, o xadrez, e a natação e o atletismo. E esse evento, o 7º Jogos Paulista, ele é a congregação de todos os esportes para pessoas com deficiência visual. Pois antes os eventos eram isolados e agora tem um congressamento de todos os atletas, de todas as modalidades. E o Jogos Paulista, ele também reúne o 5º Prêmio Fabiano Sugimori, que é a consagração, a premiação de todos aqueles campeões do ano anterior. E nessa noite chuvosa aqui em Taubaté, nós vamos fazer esse pré-evento aqui. Nós temos o prazer de iniciar nosso bate-papo com o Bruno Tadeus, gerente adjunto do SESC de Taubaté, o qual cordialmente a 5 anos seguidos que foi, abriu a casa aqui do SESC para que nós pudéssemos iniciar o SESC, que não só nesse evento de Taubaté, é um grande parceiro da FPDC. Se a FPDC está hoje o tamanho que está é graças ao SESC do estado de São Paulo. Isso começou aqui em Taubaté, então podemos dizer que SESC Taubaté é a mãe da FPDC. Não é exagero, Bruno, esse é o sentimento aí que a FPDC participa. Desde 2006 eu participo da federação e nós vimos o quão grandiosa ficou a federação quando entrou a parceria com o SESC, né? Então, Bruno, eu gostaria que você falasse um pouco do local, do SESC, um pouco da unidade, para que nossos internautas que estão acompanhando aí do estado de São Paulo, Brasil e quiçá até internacional, né, pudesse conhecer um pouquinho da unidade, das atividades aqui, e principalmente falar um pouquinho o porquê essa satisfação em abraçar a causa, né? Ok, boa noite ao pessoal aí da internautas aí que estão acompanhando no YouTube aí esse evento da FPDC. Bom, pro SESC Taubaté e pro SESC São Paulo é um imenso prazer receber mais uma vez esse evento, que nasceu aqui com o sonho do Luiz Pedrosa, né, que eu acho que ele é aqui da cidade, né, e o SESC abraçou isso com tudo. O SESC tem como missão prestar uma melhor qualidade de vida, não só para o pessoal do comércio, mas para todos aqueles outros que venham frequentar a nossa unidade, né. Para o SESC, valoriza muito a inclusão, o SESC, esse acesso, a democratização do esporte, o acesso a tudo, ao esporte principalmente nesse caso. E o que é bacana, o SESC não só dá o acesso e permite essa inclusão, como ele também faz que pessoas normais participem, vivenciem essa dificuldade dessas pessoas. Eu já assisti pessoas que têm visão normal e vêm aqui jogar, fizeram clínica de goalball, já fizeram clínica de futebol de 5. Então o SESC valoriza muito isso no esporte, né? Com relação à nossa unidade, aqui a nossa unidade meio campestre, né, afastada da cidade, bastante com uma característica esportiva bem forte. A gente tem 2 quadras poliesportivas, 2 minicampos de grama sintética, 2 quadras de tênis, 1 ginásio coberto, a piscina, como eu falei, e algumas atividades culturais que acontecem nesse espaço que vocês estão vendo, espero que a câmera esteja mostrando, vocês estão vendo aqui acontece a maioria das atividades culturais e essas outras atividades que requerem uma plateia, uma certa formalidade, né, de um evento como desse porte. Nessa parte que o Bruno falou de
que ele promove a qualidade e tudo mais, a inclusão, eu gostaria até de ressaltar e dar um pouquinho aqui também a fala, que antes desse evento até, agora pela tarde, nós tivemos uma clínica de atletismo paralímpico, que o professor Fábio Breda, ele pôde ministrar, e essa clínica foi para a comunidade, foi aberta a estudantes, a profissionais. Então fala um pouquinho dessa intenção, né? O SESC também, quando traz alguma coisa cultural, esportiva, seja de alguma maneira, a gente quer sempre agregar alguma coisa na área da educação, na área da, que a pessoa possa aprender. Então esse ano teve, o outro ano já teve, é Fábio, né, do Paralímpico. A gente já teve, acho que, clínica para juízes, a gente já teve clínica de atletismo para corrida. Então o SESC quer vivenciar e quer também passar isso para os educadores da cidade, que eles possam trabalhar com possíveis outros atletas que estejam espalhados pelas escolas da cidade. E até puxando um pouquinho a sardinha aqui do SESC Taubaté, uma coisa muito interessante, eu coloco em SESC Taubaté, mas vou dar um exemplo aí, que antes do carnaval, o SESC Taubaté levou para 8 cidades do Vale do Paraíba a vivência do paradesporto. Então nós tivemos em Cruzeiro, Cachoeira Paulista, Guará, Pinda Aparecida, Cunha, Lorena e São Luís do Paraitinga. Então o SESC de Taubaté proporcionou o paradesporto no Vale do Paraíba, com vivências de vôlei sentado específico e outros, aprendizagem de outras modalidades. É verdade, esse tipo de evento faz parte do projeto SESC Verão, que é uma coisa que acontece nos meses, todo ano, de janeiro e fevereiro, e a gente sempre faz um circuito SESC de esportes, levando esportes desconhecidos, porque outros esportes, outras instituições já fazem. Não, o SESC quer procurar o diferente, o SESC quer o despertar, o diferente. Legal, Bruno, agradeço muito a sua atenção aí, agradeço em nome do Luiz Pedrosa, presidente da FPDC, todo o espaço e a parceria que vocês vêm nos dando em todos esses anos. Obrigado. Pode fazer. Ok, obrigado, é um prazer realmente para o SESC, esperando estar aqui o ano que vem novamente, abraçando esse lindo evento aqui que a gente valoriza muito. Obrigado, Bruno. Vamos agora conversar com o Robson Panobianco. Vamos aguardar ele vai se juntar. O Robson, ele é um entusiasta do paradesporto aí. Diz ele que é um grande jogador de futebol. Mas eu posso falar que ele foi um grande jogador de goalball. Não é, Robson? Quando nós iniciamos o goalball em São José dos Campos, nós tivemos a oportunidade, nós levamos lá em 2006, o Robson era o terror da equipe campineira lá, e qual dava muito trabalho pra gente, né? E hoje, na parte diretiva, o Robson Panobianco, ele é o vice-presidente da Federação Paulista de Esportes para Cegos. O Robson, ele ajudou nessa construção que agora há pouco nós falamos, que a FPDC saiu de eventos pontuais do futebol, do goalball, que era um encontro por ano, para essa grande potência do paradesporto. Assim nos falamos, sim, porque a FPDC, ela não se restringe apenas ao deficiente visual. Qual o Robson vai poder falar aqui também, que hoje ela abrange na parte do atletismo, natação, a deficiência física, deficiência intelectual, com parceria com o Comitê Paralímpico, valendo vaga para o Circuito Caixa. É isso mesmo, a federação é sim uma potência. E com isso, nada mais aí do que nós podemos conversar aqui um pouco com o vice-presidente, o Robson, e qual vai poder contar um pouquinho dessa gestão, né, que está se findando agora no dia 28 de março. E ó, em primeira mão, vocês, entidades, vocês, internautas que estão nos acompanhando, o Robson, ele é o candidato a presidente da federação, é indicado pelo Luiz, mas nem precisava ser. Quem não conhece o Robson? Robson, que ele tem um grande trabalho lá na APC. Robson, primeiramente, depois a gente entra nessa parte da nova gestão, candidatura. Mas vamos falar então um pouquinho da história, da trajetória como vice-presidente, que foi o crescimento da federação. Robson, com você aqui o microfone. Bom, tá na nossa aqui, à frente? Só levanta um pouquinho mais. Isso, aqui. Assim, mas é, aqui, a reta aqui, né? Tá, boa noite. Bom, a gente está acompanhando o Kelvin também junto com a gente desde a fundação da federação.
acompanhamos também o pessoal da primeira gestão, né, que era do Ferrari, e em seguida nós assumimos, né, então já no segundo mandato agora, 8 anos. E como o Kelvin falou, a gente começou inicialmente com o goalball mesmo, né, acho que porque era a modalidade que eu praticava, o Luiz praticava, o Kelvin também estava iniciando no goalball, e era a modalidade que mais crescia no estado, né? Então a gente iniciou por ela, o futebol já veio junto, né? E aí aos poucos a gente foi colocando as outras modalidades. Essa parte de que a gente inseriu os deficientes físicos também foi bastante interessante, porque algumas entidades do estado, como a que eu pertenço lá em Campinas, por exemplo, a gente atende, né, as pessoas com deficiência física também, né? Então é voltado ao paradesporto, não para desporto de cegos, a uma boa parte das entidades. E com isso a gente sentiu a necessidade, né, e eles pediam para a gente, né? A entidade tinha o cego e tinha o deficiente físico. E devido a pouco número de eventos, né, tanto de todas as modalidades, mas no caso de atletismo e natação, a gente inseriu aí os deficientes físicos também nessas duas modalidades. E deu muito certo, né, as entidades agradeceram muito e na verdade vem gente do Brasil inteiro para esses eventos de atletismo e natação. A gente iniciou, a gente tem um calendário extenso hoje, né? Realmente iniciamos de um bebê feinho lá atrás, né? Hoje a gente já está com um garotão um pouco mais esperto, aí, mais vivido. E daqui para frente a gente tem aqui só o entendimento agora é de crescer, né? A gente com essa participação no mandato do Luiz, de vice-presidente, o qual eu participei ativamente, né? Talvez não tão presente em alguns eventos, mas na parte mais interna mesmo da federação. Luiz, eu e o Luiz, a gente se tornou assim, grandes amigos. Eu passei a admirar o Luiz bastante, porque não o conhecia, né? E com isso, a gente trabalhando junto, a gente conseguiu fazer isso aí. Mas destaco, né, realmente a participação do Luiz, porque ele é uma pessoa que realmente ele abraçou a federação e ele vive, ele respira a federação 24 horas por dia, né? Se não for 25, viu? Bom, enfim, hoje a gente consegue ter uma leitura do que é a federação, né? Então a gente sabe onde a gente acertou, onde a gente errou e onde tem que melhorar para a gente partir para uma administração, buscar um pouco o fomento, desenvolver o esporte um pouco mais para o interior também, que a gente sente, percebe que fica mais concentrado nesse eixo, né? Grande São Paulo, Campinas, Vale do Paraíba aqui, né? Então a gente precisa realmente estender isso um pouquinho mais. As parcerias têm que continuar, né, com entidades, clubes, SESC, SESI, aproximar as entidades, as leis de incentivo, que eu sinto que são poucas também, que não têm esse acesso, esse conhecimento, né? Então acho que é um pouco disso, né? É mais ou menos isso, Kelvin. Robson, eu acho que eu vou cutucar aqui. Só como nós falamos que a federação ela não fica somente na deficiente visual, sim outros deficientes, e ela vai mais além. Então eu vou colocar um pouquinho dessa gestão para dar a introdução, que o Robson é um grande nome para assumir a presidência, porque o Robson lá atrás ele deu um start na lei de incentivo, como ele colocou, que foi o projeto Corridas Inclusivas, o qual a federação ela desenvolveu um projeto de corrida de rua, visando essa parte de consciência para a comunidade, da parte da importância das pessoas com deficiência. Robson, conta um pouquinho para mim, para a gente aí, essa trajetória aí, esse embrião que foi o projeto e qual foi a ideia. Tá, a ideia foi exatamente essa mesmo. A gente tinha a possibilidade de empresas que nos procuraram, eles queriam corrida de rua. E a gente falou, bom, a gente faz, mas tem que ser uma corrida inclusiva. Onde que, na verdade, hoje o que acontece é a corrida comum, onde que se aceitam pessoas com deficiência, né? Então a gente fez o contrário, né? A inversão, né? A gente fez uma corrida de pessoas com deficiência que aceitava pessoas sem a deficiência. Uma brincadeira, né? Lógico, né, que pelo número de participantes, é muito maior o número de participantes sem deficiência do que com, né? Mas deu muito certo, e ali são todas as deficiências que participam também, né? Intelectual, física, visual. E no sábado anterior à corrida, né, que geralmente é no domingo, a gente faz o curso de guia. Né? Então, a gente anuncia isso no site, anuncia isso na cidade, né? no caso das corridas, e a procura é muito grande, então é muito gostoso. Então a gente faz aquele curso de guias, as pessoas cegas ou até os cadeirantes que precisam de
as pessoas para correrem juntos ali, né? Ou que seja algum acompanhante. Eles participam desse curso no sábado anterior à corrida e acompanham as pessoas no dia seguinte. E a procura foi muito grande, né? E cresce a cada corrida. E no dia seguinte, o pós-evento, né? Essas pessoas, assim, eles vêm conversar com a gente que essa ação para eles é muito mais importante para eles do que às vezes até para a pessoa com deficiência mesmo. Eles se sentem muito bem, né? Então é mais um projeto que deu certo. Foi a primeira vez que a gente conseguiu uma lei de incentivo. E essa, pela procura, né, de empresas, grandes empresas no interesse com corridas, a gente já fez 3 versões dessa corrida e tem uma colocada aguardando a aprovação lá, uma quarta no caso, né? Então é mais um projeto de lei aí que a gente conseguiu implantar e colocar, iniciar na federação. Robson, 28 de março de 2017. Vai acabar um ciclo do Luiz Pedrosa. Pode ser que comece outro, assim esperamos, com o Luiz candidato à presidência da Confederação Brasileira de Deficientes Visuais. Mas o caso aqui é FPDC. 28 de março, Robson candidato à federação, sendo eleito, que vai ser eleito. Qual a expectativa, Robson? Bom, a expectativa é a melhor possível, porque, primeiro que pelo Estatuto da Federação, a gente é chapa única, né? Não teve nenhum outro interesse, né? Então, se tudo correr naturalmente, vai ser proclamação. Dia 28 a gente está assumindo e aí sim, oficialmente, para a gente falar como nova gestão, né? Então, a expectativa é melhor, a gente está aguardando só algumas definições e acho que é isso, só aguardar o dia 28 mesmo para a gente celebrar isso aí e oficializar tudo. Robson, obrigado pela presença, pela participação aqui nesse pré-evento aos 7º Jogos Paulista, ao 5º prêmio Fabiana Sugimori. Obrigado, Robson, e até a presidência. Show. Bom, só para me despedir aqui, dizer que os Jogos Paulista aqui foi uma ideia também que o Luiz implantou. Eu e o Luiz, a gente conversa bastante, mas algumas coisas eu não concordei e depois eu vi que ele estava certo. Luiz brincando lá. Esse prêmio Fabiana Sugimori, tudo ideia do Luiz, né? Que realmente a gente tem que louvar algumas ações, algumas atitudes, algumas iniciativas que de repente... Mas acho que foi um jogo bom, né? Interessante. Acho que o Luiz fala que eu sou o chato, né? da dupla, né? Mas ele bastante empreendedor, né? Realizador. Eu ia mais ali no financeiro, segurando as pontas. Luiz não tem dinheiro. E ele, não, mas vamos fazer. E a gente vê que deu certo, graças a Deus. E ele estava certo em várias coisas, como eu também estava em outras. E ele deixou de fazer alguma coisa. Mas não que eu seja... Não seja tudo do contra, né? Mas será um balanço legal. Então, acho que é isso aí. Uma boa noite para vocês. Aguardem aí o prêmio, a festividade. Um abraço a todos e uma boa noite. O Robson, vamos quebrar um pouquinho do protocolo? Vem levantar aqui. O Robson falou do Luiz, nós falamos do Luiz, Luiz presidente, Robson vice-presidente. E aí, nunca vimos dois juntos, nem em foto. Falando aí, Fabiana Sugimori, mas quem é Luiz, quem é Fabiana Sugimori? Luiz, Fabiana, faz favor, vem aqui, vamos quebrar um pouquinho o protocolo, pode vir aqui junto com a câmera. Vamos fazer aqui um take, vir aqui assim, de lado. Isso. Ó, eu vou dar de costas pra câmera. Tá aqui a câmera, tá? Quem tiver foto, ó, então, esse é o famoso Luiz Antônio Pedrosa. O Robson dispensa a apresentação, já tivemos. E essa é a tão famosa Fabiana Sugimori. Eu não vou pedir pra ela se apresentar, apenas dar uma boa noite. Quem vai apresentar ela é o Luiz Pedrosa. Luiz, conta um pouquinho, bem rápido, por favor. Senão eu vou tomar o microfone da sua mão. Bem simples, que o Robson falou aqui que você foi teimoso, criou esse prêmio e foi um sucesso esse prêmio aí. Votação, internet, voto popular, tudo mais. Uma coisa bem aberta, bem transparente, bem participativa, né? Não só os atletas participando, e sim toda a comunidade, não só do estado de São Paulo, Brasil, internacional. Então conta bem rapidinho, Luiz, 30 segundos, aqui o microfone. Fabiana Sugimori. Aqui. Fabiana Sugimori, simplesmente bicampeã paralímpica, campeã pan-americana, campeã, assim. Depois de Fabiana Sugimori, não tivemos mais nadadoras paralímpicas no nível dela, tá bom? Isso aí.
Luiz, conta rapidamente o que, que esse prêmio premia. Gente, primeiro vou explicar o porquê do prêmio. Quando a gente criou teimosamente esse prêmio, como disse o Robson, mas não foi feito sem o aval dele. A gente foi uma diretoria sempre muito coesa e sempre tudo que a gente propôs, mesmo diante de muitas dificuldades, o Robson, a nossa diretoria, apoiou. E a gente queria criar um prêmio que marcasse o ano das entidades e dos atletas. E procuramos, assim, não foi difícil achar uma pessoa, uma celebridade do desporto paralímpico. Então, e outra coisa que a gente queria era que alguém que estivesse vivo, que a gente acredita, né, Robson? Sim. Que não adianta premiar uma pessoa que não está mais aqui. Luiz, reafirmar isso, né? É. Uma pessoa que estivesse entre nós. Isso. E aí, a gente, sem nenhuma dificuldade, a gente encontrou o nome da Fabiana. Ela foi relutante no início, não queria, não quero. Mas tão teimosamente quanto a criação do prêmio, já são 5 anos. Ah, sim. O diretor de cada modalidade, são 6 hoje na federação, cada diretor de modalidade escolhe um atleta. Esse atleta, com 2, 3 meses antes da data do prêmio, é divulgado para todo o nosso mailing de contatos, hoje são 3 mil contatos, divulgado os 6 de cada modalidade. E abre a votação via site, como disse o Kelvin, muito democrática. E o mais votado, democraticamente, é o ganhador do prêmio. Tá? E foi isso, é assim que funciona, tá? Desculpa aí, me perdi. Obrigado, Luiz. E a nossa Fabiana Sugimori, umas palavras, Fabiana, por favor, no microfone. Boa noite a todos. Eu agradeço ao Luiz, né, por ter criado esse prêmio. Realmente, no começo, eu falei, nossa, não mereço tudo isso, né? Que eu acho que eu acabei me destacando na natação. Foi muito importante todos os resultados que eu tinha conquistado, mas eu nunca imaginei que poderia ter um prêmio no meu nome, né? Então, eu agradeço muito, apesar de todas as dificuldades que eles passam, né, por ter esse prêmio e poder premiar um atleta, de uma das modalidades, o melhor atleta que cada coordenador escolheu, né? E agora a gente está aqui na expectativa para ver quem que vai ganhar esse prêmio. Obrigado, Fabiana. Obrigado, Robson. Obrigado, Luiz. E bom... Pois não, só um minuto. Eu falei que ele gosta de falar mais do que eu ainda. Gente, só ressaltar o seguinte. Os 6 indicados, eles já recebem uma premiação de destaque do ano. E entre eles, o de cada modalidade, não vai sair aqui por não ter recebido o prêmio Fabiana Sugimori. Vai receber uma premiação que a gente entrega e o mais votado recebe o troféu Fabiana Sugimori, que é simplesmente lindo. Feito por uma artista plástica, né? Depois, o seu Sandoval, o Kelvin, dão foco lá na nossa mesa de premiações. Ok? Obrigado, gente. Obrigado, Luiz. Obrigado, Robson. Obrigado, Fabiana, mais uma vez. Um bom evento pra gente. Internautas, agora nesse momento nós vamos entrevistar uma pessoa longe de ser vereadora, vamos colocar assim, ela é uma amiga do Paradesporto. Eu acho que esse é o melhor título para colocar a vereadora Goretti, porque é uma pessoa altruísta, vamos colocar assim. Qual o Luiz Pedrosa de Taubaté, da DV Vale, pode colocar o quanto ela ajuda aqui. E esse evento tem o apoio da Prefeitura Municipal de Taubaté durante esses 5 anos que começou. E a vereadora, qual deu os braços para o Luiz e falou, vamos, eu ajudo. Então hoje nós estamos aqui, graças também à vereadora Goretti. Vereadora, boa noite.
Seja bem-vinda aí, obrigado pela presença, nosso pré-evento, bate-papo aí. Por favor, eu gostaria de fazer umas considerações. Boa noite a todos. Realmente, quando o Luiz nos procurou, né, ele tinha assim, uma certa dificuldade para começar tudo aqui, a realizar um sonho em Taubaté. E daí uniu o útil ao agradável. Essa é minha bandeira, eu me sinto realizada e acho gratificante fazer esse trabalho e ainda mais com um prefeito que tem essa sensibilidade. Prefeito Ortiz Júnior abriu as portas aqui em Taubaté e todos os anos esse evento é realizado e bem aceito. Então, realmente, para nós é um prazer muito grande. E o Luiz se tornou um grande amigo e a nossa campanha, todos sabem, né? É a nossa bandeira, Pessoa com Deficiência. Nós criamos o Dia da Pessoa com Deficiência, um projeto de lei. Outro evento nós colocamos no Dia do Esportista, a inclusão de um para-atleta. Enfim, tudo que a gente pode para auxiliar, nós estamos na luta. E só aproveitando aqui, ontem nós conseguimos aprovar um projeto, primeira e segunda discussão, para que Taubaté possa introduzir na grade o curso, a língua de sinais de Libras. Então, é um compromisso nosso. Nosso material de campanha foi em Braille, e nós fizemos em Braille e Libras. Então, foi muito bom, muito bem aceito, mas é um compromisso. Não é simplesmente um momento de apresentar e aproveitar. É um compromisso de estar realmente vivenciando isso, como se todos os dias nós precisássemos também dessa ajuda. Então, é gratificante, realmente, e toda vez que puder, nós estaremos juntos, sim. Então, como nós pudemos ver, Taubaté sempre vem empreendendo nessa parte do paradesporto. O SESC rompeu barreiras de Taubaté, levou para o Vale do Paraíba, abriu as portas. A vereadora nos ajudou muito na parte de campanha, como pode ver, toda acessível, né, com a lei já, né, em vigor aí na parte de sinais. Muito bom. Mas com certeza, toda inovação visando a melhoria, visando a inclusão, isso aí é sensacional. Vereadora, eu gostaria de agradecer mais uma vez, muito obrigado. Obrigada eu por essa oportunidade e uma boa noite a todos. Obrigado, boa noite. Vamos agora falar com... Convidamos aqui o representante de todos os diretores técnicos da FPDC, Federação Paulista de Desportos para Cegos, o qual vai poder falar um pouquinho aqui rapidamente sobre as modalidades, sobre o prêmio, para que a gente possa começar. Já o mestre Cerimônios já está dando um toque, nós vamos começar o evento. Então, por favor, internautas, fiquem com a gente. Tá? Nós já vamos começar. Então, nós temos prazer aqui nessa noite aqui chuvosa, fria, de conversar um pouquinho com o Sensei Regis. Sensei, boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a quem está acompanhando a gente aí na internet. E espero que seja uma grande noite hoje, dando início aos sétimos jogos, né, Paulista. E a federação está vindo de um ano repleto de atividades e contamos com apoio dos nossos parceiros e colaboradores, que esse ano também seja um ano de sucesso também. Nós falamos aqui que a federação começou lá atrás com uma modalidade, um encontro pontual. Você acabou de mencionar que tivemos um calendário extenso. Realmente foi extenso, um ano atípico. Tivemos Olimpíadas, Paralimpíadas e vários eventos da federação, confederações. E conte um pouquinho, rapidamente, para a gente puxar um pouquinho a sardinha do judô. De como foi essa sua visão e o crescimento da modalidade no âmbito do paradesporto para deficientes visuais do estado de São Paulo? Bem, o judô... Vou falar bem rapidamente, né, que nós estamos aqui na iminência de iniciar o nosso evento. O judô, ele veio em plena ascensão. Nós começamos o ano de 2015
com uma média de 15 a 20 atletas participando dos campeonatos. Eu queria pedir uma gentileza. No ano de 2016, vocês que estão mais no já fundo, na média de 25 a 40 atletas. Isso daí foi um número expressivo para a modalidade, o judô sendo uma modalidade diferenciada, como todas as outras, e dentro das suas peculiaridades, mas o judô ele vem numa expansão muito grande em nível do estado de São Paulo. E viemos aguardando agora, esperamos para esse ano, um aumento de mais entidades e mais atletas para esse ano. Sensei. Senhoras e senhores, muito obrigado e terminamos aqui no momento certinho. O pessoal realiza hoje, obrigado pelo pré-evento, dia 3 de aí. Obrigado, Sensei. Juntamente com a Federação Paulista de Desporto para Cegos, a abertura dos 7º Jogos Paulista SESC FPDC, o maior evento esportivo para deficientes visuais no Brasil, com competições simultâneas em 4 modalidades: golbol, judô, natação e xadrez, e que neste ano conta com 16 entidades e 200 atletas participantes. Realizaremos hoje também a entrega do 5º Prêmio São Paulo, que premia todas as entidades campeãs em suas respectivas modalidades nas diversas competições realizadas pela Federação em 2016. Realizaremos também a premiação dos 6º Jogos Paulistas SESC FPDC, realizado em 2016. O prêmio Fabiana Sugimori, que premia o melhor atleta do ano de 2016. E o prêmio FPDC, a entidade ou pessoa que tenha contribuído para o crescimento do paradesporto no estado de São Paulo. Este evento tem o apoio da Prefeitura Municipal de Taubaté. Agradecemos a presença de todos, sejam todos muito bem-vindos. Iniciando esta cerimônia, convidamos as seguintes autoridades para ocuparem os seus lugares aqui no palco. Convidamos o senhor Bruno Bolini Tadeucci, gerente adjunto do SESC Taubaté, nesta oportunidade representando a senhora Eliana Ribeiro de Lima, gerente do SESC de Taubaté. Convidamos também o senhor Luiz Antônio Pedrosa, presidente da Federação Paulista de Desportos para Cegos. Convidamos também a vereadora Maria Gorete Santos de Toledo. Convidamos também a senhora Gilcele Toledo Azolini, representando o prefeito municipal de Taubaté, o excelentíssimo senhor José Bernardo Ortiz Júnior. Eu estou dividindo aqui, homem, homem, mulher, mulher. Não, então é um mesinho no meio. Convidamos também, com muita satisfação, para compor os lugares aqui no palco, a nossa grande bicampeã paralímpica de natação, Fabiana Sugimori.
Pessoal, brincadeirinha de separação, é para evitar, né? A gente não deve deixar mulheres sentarem nas pontas, né? Isso é uma falta de cortesia e de educação. Então a gente está fazendo aqui uma administração para que as mulheres fiquem ao centro aqui. Convidamos também para compor aqui no palco o vice-presidente da Federação Paulista de Esporto para Cegos, o senhor Robson Panobianco. E convidamos também o professor Luiz Marcelo Ribeiro da Luz, diretor técnico da Federação Paulista de Desporto para Cegos. Nós convidamos para fazer uso da palavra o senhor Bruno Bolini Tadeucci, gerente adjunto do SESC de Taubaté, neste ato representando a senhora Eliana Ribeiro de Lima, gerente desta unidade. Bom, boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Cumprimento aqui a vereadora Goretti, que em nome de as demais autoridades aqui presentes, os atletas, os espectadores aí. Bom, o SESC, por meio das ações da Gerência de Desenvolvimento Físico e Esportivo, tem como principal norteador de seus programas a Política de Esporte para Todos, que objetiva e incentiva a inclusão das pessoas nas atividades que desenvolvem sem qualquer tipo de distinção, independentemente de idade, classe econômica e ou condição física. A realização dos Jogos Paulistas SESC-FPDC evidencia e fortalece essa política, propiciando em 2017 a participação de mais de 200 deficientes visuais de 16 instituições do Estado de São Paulo. A oportunidade de ter numa mesma cidade um evento não só da prática esportiva, mas também de confraternização e sociabilização. Esse evento que celebramos nesse momento, com sua abertura, nasceu em 2011, fruto de um sonho de Luiz Pedrosa, presidente da Federação Paulista de Esportes para Cegos, que pretendia reunir no mesmo local, em uma mesma etapa, 6 modalidades desenvolvidas pela Federação Paulista de Esportes para Cegos, promovendo assim um intercâmbio entre atletas, técnicos e dirigentes do esporte paralímpico. Sendo assim, o SESC, ciente de sua responsabilidade e do compromisso em desenvolver o esporte para todos, indistintamente, incluiu no seu calendário e inicia o processo de formatação e construção de uma programação que pudesse contemplar não só o desenvolvimento das modalidades enquanto competição, incluindo na agenda dos jogos atividades complementares como apresentações esportivas, clínicas, workshop, vivências e palestras, ampliando as possibilidades do olhar da sociedade sobre a pessoa com deficiência visual. Nesses 2 dias de competição, os atletas, com o auxílio das comissões técnicas, terão a oportunidade de trocar e vivenciar experiências, utilizando o esporte como uma ferramenta de inclusão e participação social. Já o público presente irá conhecer de perto os desafios da prática dos esportes paralímpicos com deficiência visual. Sejam todos bem-vindos, boa sorte e bons jogos. Muito obrigado, Bruno. Convidamos para fazer uso da palavra a vereadora Goretti. Boa noite a todos. Eu também prometo ser breve como o Bruno. Muito bem, Bruno, mandou o recado e rapidinho. Estão todos cansados, chegaram de viagem, né? Mas não poderia deixar de dar uma palavrinha com vocês. Em nome também da Câmara Municipal e também do Prefeito Municipal, eu quero dizer a vocês que Taubaté está de portas abertas para receber sempre esse evento. O Luiz, quando nos procurou, achei até que fôssemos ter mais dificuldade. Na realidade, o prefeito aceitou muito bem. Nós temos um prefeito que, de uma sensibilidade com a pessoa com deficiência, e faz isso com muito carinho, muito prazer. Taubaté
se engrandece realmente com esse evento. E nós, enquanto vereador, acho que nós temos um compromisso. Cada um tem uma bandeira, e essa é a minha bandeira, a pessoa com deficiência. Nós tivemos o prazer de criar, nesse mandato que encerrou, o Dia da Pessoa com Deficiência, que tem, já foram 2 anos comemorado, e muito bem em Taubaté. Temos a família Dal, que também apoiamos aí, que vem crescendo dia a dia. A família já está com um evento programado aí para esse mês mesmo, e que estamos apoiando também, tanto eu enquanto vereadora, quanto prefeito, prefeitura. E essa aí é a nossa bandeira. Quero dizer a vocês que estamos à disposição, estamos aí lutando para conseguir o espaço junto com vocês. Ontem conseguimos aprovar um projeto de sinais de Libra. É, primeira e segunda discussão já. Tem lá o parecer de que é inconstitucional, mas nós somos teimosos e nós provocamos a situação e conseguimos. Vamos ver se há possibilidade de sancionar. Mas zerado não fica mais, tenho certeza. Nós temos que dar as mãos e ir à luta. Então, nesses 2 dias, quero acompanhar mais com vocês. Agradecer também o Bruno, o Sesc, aí, por sempre estar nessa parceria. E dizer, Luiz, você é o cara. Falei com ele agora. Falei, Luiz, como é que está a situação? Estou cansado, estou com fome, mas estou realizado, estou feliz. E é sempre assim. E nunca o Luiz diz que está desanimado. Ele, muito pelo contrário, ele incentiva. Agradecer também a minha assessoria que põe aí ombro a ombro, né, com o Luiz. Lógico que a gente tem tantas outras atividades e conta com esse pessoal. Então, digo a vocês que nosso gabinete está aberto e a Prefeitura de Taubaté também. Uma boa noite, um bom divertimento a todos, sucesso a todos e rogar a Deus que corra tudo bem e vai correr. Tenho certeza que é um evento abençoado. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereadora Goretti. E para fazer o seu pronunciamento, convidamos o presidente da Federação Paulista de Desportos para Cegos, o senhor Luiz Antônio Pedrosa. Boa noite, pessoal. A zoeira é só comigo, né? Ah, beleza. Gente, logicamente que pelo 7º ano consecutivo, eu tenho que agradecer aqui o espaço que o SESC nos dá, né? Praticamente toda a unidade fica fechada para nós aqui, com toda a estrutura padrão SESC, né? Então, mais uma vez, agradeço o Bruno, Luiz Emílio e toda a equipe que mantém essa estrutura linda para nós aqui. Não posso jamais esquecer de agradecer o nosso prefeito, que tudo o que acontece fora do SESC, ele que propicia para nós. Alimentação, segurança, transporte. Que mais? Que mais, vereadora? Acomodação, alojamento, né? Então, não posso esquecer. Nosso prefeito, nos últimos 5 anos, vocês são testemunha disso, cresceu muito em qualidade de estrutura, tá? Não vou esquecer jamais uma pessoa que está aqui sentada, não quis falar, não sei porquê, a nossa querida Gil aqui. A Gil, ela é diretora da Prefeitura de Taubaté. Ela poderia ter esquecido a gente, mas ela presta toda a assessoria e ela é coordenadora do nosso projeto Esporte para Todos, que o nosso querido Dardal, o Guto, deve estar aí com o pessoal aí do projeto. Então, a Gil segura a nossa barra, não só no esporte aqui para todos, com os nossos atletas de Taubaté sendo remunerados para isso. Temos aqui atleta que foi convocado agora para o Mundial, está presente aí, né, Flávia? E essa toda a estrutura vem da Gil e da equipe da Secretaria de Esportes que nos dá. Jamais vou esquecer de agradecer a nossa madrinha. Estou até tremendo de falar dela. Essa mulher aí que Deus colocou na nossa vida aqui, vereadora Goretti. Tá? Essa mulher largou toda a assessoria dela na nossa mão. Tudo que a gente precisa. Vereadora, fala com o Édipo. Vereadora, fala com o Milton.
vereadora, fala com o Jair. É, então, tudo à nossa disposição. E isso também engrandeceu e enriqueceu o nosso evento. É, hoje, eu me sinto muito feliz e, ao mesmo tempo, um pouco triste, porque é o meu último Jogos Paulista, né, enquanto gestor da federação. Me sinto, gente, totalmente realizado, feliz, de como o, Fábio, o Robson falou comigo, assim, Luiz, a sua teimosia rendeu frutos. Quando a gente criou o primeiro Jogos Paulista, como o Bruno falou, lá em 2011. E está isso, estamos no sétimo Jogos Paulista. Então, gente, só tenho a agradecer. Agradecer primeiro a vocês, às entidades e a todo mundo que acreditaram no meu sonho, no nosso sonho da Federação Paulista. Tá? Eu tenho uma felicidade maior ainda, porque estou terminando meu mandato agora, esse ano, e o nosso candidato natural à presidência da Federação Paulista vai ser eleito por aclamação. Então, eu acredito que o nosso mandato foi aprovado, que nós não tivemos concorrentes, né? Então, Bacos, me perdoe, pessoal, me perdoe, eu vou quebrar o protocolo e vou chamar o meu amigo Robson aqui para falar já como novo presidente da federação. Robson, por favor. Gente, cobrem ele como vocês ficaram no meu pé, tá bom? Estou passando para ele. Robson, está aqui. Eu quero ver um uhu também. Obrigado. Poxa, Luiz, eu fico assim muito, muito honrado, muito feliz também aqui. Triste também pelo Luiz, porque eu acho que vai ser muito difícil o Luiz. Eu acho que vou ter que amarrar ele aqui em Taubaté, eu não sei o que eu vou ter que fazer, porque não vai ser difícil largar a federação. Mas brincadeira à parte, o Luiz vai estar sempre com a gente. Eu já falei para ele, hoje ele vai ser o assessor direto da presidência, alguma coisa, ele vai ter que estar junto com a gente, porque a gente teve um mandato antes do Luiz, né, antes do nosso primeiro mandato, vamos dizer assim, mas onde a federação cresceu de verdade, onde ela nasceu mesmo, a gente pode dizer que foi a partir do vamos falar do nosso mandato, né? O Luiz iniciou isso em 2009. Apesar que a gente acompanhou a fundação da federação, estávamos juntos, né, com o primeiro mandato, mas o Luiz pegou a federação como se fosse um filho mesmo, né? Ele criou esses 8 anos, ele fez de tudo, ele trabalhou 24 horas, se dedicou, como se fosse realmente, ele abandonou, acho que família, Dave Vale, não ficou tão, acho que não pode contar isso aqui para o pessoal de Taubaté, né, Luiz? Mas ele faz junto, lógico, né? Mas enfim, então fico muito honrado do Luiz ter me indicado, há 4 anos já ele já fala, Robson, você é meu sucessor, eu confio em você, você é meu sucessor, e então fico muito honrado dessa indicação dele. Ele falou que foi para aclamação, né? Na verdade, oficialmente é só dia 28 de março que a gente tem a eleição, mas pelo estatuto, quem se interessasse já tinha que ter colocado a chapa, inscrito sua chapa, e a gente não teve ninguém, foi só a minha mesmo, né? Muito honrado, só que também eu sei que é uma tarefa muito difícil. Primeiro, pela responsabilidade de assumir uma federação de nível estadual, que a gente sabe que ela é grande e importante, né? Ela é responsável em organizar os eventos, fomentar o paradesporto num estado como o estado de São Paulo. Então, por isso, já é um desafio muito grande. Mas o desafio maior, eu sei que vai ser, é substituir o Luiz. Ele tem uma simpatia, uma alegria que é realmente... E um poder de execução, de realizar, que realmente não é fácil. Por outro lado, eu confio também no nosso conhecimento que a gente adquiriu nesses 8 anos, trabalhando junto. Aprendi demais com o companheiro aqui. Então eu acredito na nossa capacidade, nosso conhecimento técnico, administrativo, para que a federação continue nessa mesma força. E como a gente acompanhou, a gente participou dessa gestão, a gente consegue ter uma leitura do que deu certo, do que deu errado e do que precisa melhorar. Então a gente tem ideias novas, né, é lógico, a gente precisa avançar cada vez mais. O grupo, a nossa equipe técnica continua praticamente a mesma. A gente tem a chegada da Bruna, a Bruna na modalidade de natação, né? Eu vou apresentá-la para vocês já. Vou procurar ser rápido também, pessoal, que primeiro que não é discurso de posse, né? E que aqui hoje é dia de festa, né? É dia de falar, né?
mas a Bruna está chegando, os demais são os mesmos componentes. O Luiz Marcelo, hoje, ele ficava como diretor da natação, e já diretor técnico, mas ele ficava mais preso à natação e atletismo, e a gente vai trazer ele para a coordenadoria técnica mesmo, para que ele acompanhe todas as modalidades. Meu vice é o Neno, né? Pessoal também, quem é do Paradesporto já conhece há muito tempo, uma pessoa com a inteligência realmente acima de qualquer coisa. E para começar, o nome dele é Benedito Franco Leal, né? Mais Franco e Leal que esse, acho que vai ser difícil de a gente encontrar, né? Bom, pessoal, acho que é isso minha fala de hoje. Queria agradecer demais e me comprometer com vocês, né, dirigentes, técnicos, atletas, de que a democracia, né, a abertura que o Luiz dava vai continuar sendo, né, vai continuar do mesmo jeito. Me comprometo, logo que a gente oficializar tudo isso, chamar vocês para uma conversa, a gente direcionar algumas coisas, a gente tem algumas ideias, e escutar vocês também. Então pode ter certeza que vai ser um governo, uma gestão democrática, como a do Luiz foi também. Então, obrigado, uma boa noite, um bom evento para todos. Então, eu queria aproveitar, já que o Luiz quebrou... Aliás, presidente não quebra protocolo, né? Presidente não quebra protocolo. Mas eu queria convidar todos vocês que se unissem a mim para que dessemos uma calorosa salva de palmas a esses dois grandes baluartes do desporto para ser o Estado de São Paulo. Parabéns, Luiz, e sucesso, Robson. Não, mas não precisa sentar no colo dele, né, Robson, também? Parceria tem... Muito bem, antes de iniciarmos a entrega dos prêmios propriamente dito, nós convidamos nesse momento o diretor técnico da federação, o professor Luiz Marcelo, que fará aí uma retrospectiva técnica da federação durante o ano de 2016. Boa noite a todos. Quero aqui dar boa noite a todos aqui presentes à mesa. Hoje é uma noite especial, né? Então, é uma noite que eu acho que se permite uma série de quebras de protocolo. Então, eu peço licença também para fazer parte desse universo de quebra de protocolos. Mais do que me direcionar somente a vocês, eu quero falar diretamente aos diretores aqui presentes, né? Ao Luiz e ao Robson. Eu tinha a missão aqui de tentar fazer um apanhado geral do que foi, né, o ano de 2016. Né? Em virtude de tudo que foi falado aqui, eu quero fazer uma perspectiva um pouquinho maior. Não serei longo, pode ficar tranquilos. Eu quero destacar uma das capacidades que talvez seja mais importante dessa diretoria e que está representada na figura do nosso presidente Luiz, que é a capacidade de unir pessoas. Né? Então, com isso, eu agradeço a todos vocês, em especial ao representante do SESC, à prefeitura, né, a dirigentes, atletas, aos nossos diretores. Então, o Luiz, ele tem essa capacidade de unir pessoas através de um sonho, através de boas ideias. Então, eu quero parabenizar, Luiz, e fazer um agradecimento pessoal. Né, porque me foi dada uma missão há um tempo atrás de tentar alavancar uma modalidade, que era a natação, e hoje é me dado a possibilidade de alavancar uma discussão muito mais ampla das 6 modalidades. Então, eu quero agradecer por tudo que você fez pelo Movimento de Cegos do Estado de São Paulo e agradecer também, na primeira pessoa aqui, pela chance que você me deu de ajudar, de alguma forma, a contribuir com isso. Robson, também te agradeço, né, a confiança. Sei o quanto você fez, junto com o Luiz, essa construção desse caminhar da federação. É difícil falar números aqui da federação, né, nesses anos todos, mas é fato que a federação hoje, ela é a maior federação do país ligada à questão do esporte para deficientes.
E eu falo para deficientes porque ela nasceu com a missão de atender as pessoas com deficiência visual, mas ao longo de estratégias políticas e técnicas, a gente conseguiu abranger também outras áreas de deficiência. E aí a gente é grato também pela abertura que o próprio Comitê Paralímpico Brasileiro e a CBDV também deram, apoiando esse caminhar e essa construção política e técnica de desenvolvendo o esporte para a pessoa com deficiência, que se estendeu não só ao estado de São Paulo, mas a federação acabou cumprindo um papel maior até de receber pessoas de outros estados também, né? Talvez alguns de vocês não tenham isso em mente, né? Eu quero aqui nomear os diretores, né? E nessa capacidade que essa administração teve de unir pessoas, os nossos diretores têm que ser nomeados, e eu quero, ao final de nomeados, que todos nós pudéssemos fazer uma salva de palmas aos diretores, porque não só a diretoria, muitos desses diretores trabalharam e trabalham de maneira muito intensa e praticamente voluntária, né? A federação, ela é uma entidade que tem bons apoiadores, mas ela é uma entidade praticamente voluntária, né? Então, é com muito sacrifício e esforço individual de cada diretor e de toda essa diretoria que construiu esse processo. Os agradecimentos já foram feitos de maneira geral, né? Então eu vou me permitir direcionar esses agradecimentos agora à equipe de diretores. Então, ao Fábio Breda, de atletismo, ao Diego Camero, de goalball, à Bruna, da natação, ao Benedito Franco, nosso amigo Neno, do futebol, ao Roberto, de xadrez, e ao Regis, do judô. Então, são essas pessoas que fizeram a construção técnica ao longo desse período e que trouxeram a grandeza, junto com todos os demais que já foram nomeados, à federação. Então, eu peço uma salva de palmas aos nossos diretores. O ano de 2016 foi um ano muito especial, porque foi o ano da Paralimpíada aqui no Brasil, né? Então, percorreram os caminhos, as pistas, os tatames, enfim, todos os espaços esportivos que foram ambiente de competição, atletas medalhistas do Rio 2016, não só da área da deficiência visual, mas também de outros. Então, a federação, ela conseguiu, ao longo do ano de 2016, consolidar o aspecto do calendário, um calendário técnico, competitivo, né, e que auxiliou na preparação também para os Jogos Rio 2016. Né. Além dos atletas, muitos treinadores que passaram também pelos Jogos da Federação compuseram, né, a seleção brasileira e trouxeram medalhas também para o nosso país. Muitos dos nossos diretores que eu nomeei aqui também estiveram na organização dos Jogos Rio 2016. Eu falo isso para tentar, né, ressaltar o nível técnico que a federação tem hoje, né? Quando o Luiz fala, ó, estou me despedindo do mandato, ele está buscando um novo mandato. E a gente espera, né, que isso se efetive. Luiz sai candidato à Confederação Brasileira de Desporto para Cegos, né? E a gente espera que, juntamente com seus parceiros diretores, tenha a possibilidade de fazer, da mesma forma que fez aqui a federação, a confederação crescer da mesma maneira. Então, eu desejo toda a sorte do mundo, Luiz, a você, nessa nova caminhada. E falo em meu nome, e acho que pode falar também em nome dos diretores, que você tem todo o nosso apoio, né? E a federação vai estar sempre aqui aguardando as suas orientações, se assim Deus permitir que você seja também presidente da confederação. Então, o ano de 2016 foi um ano muito especial, porque consolidou o trabalho de uma gestão profissionalizada, de diretores, treinadores, né, de atletas principalmente, e mostrou a capacidade que se tem de desenvolvimento, né, de um esporte para a pessoa com deficiência, graças às entidades de base, que entenderam a proposta, né, que foi colocada por essa direção. Então, assim, eu encerro a minha fala, né, agradecendo muito a oportunidade de estar aqui, ajudando a construir um pedacinho um pouco maior da história do movimento de cegos. Então, agradeço de novo a todos vocês e parabenizo. Muito obrigado. Obrigado, professor Luiz Marcelo.
Muito bem, então vamos dar início agora à entrega dos prêmios desta noite. Iniciaremos pelos sextos Jogos Paulista. Os Jogos Paulista, eles foram criados visando, além do alto rendimento, a possibilidade de concentrar num só evento todas as modalidades administradas pela federação, sendo cada modalidade acontecendo de maneira simultânea em vários lugares da cidade de Taubaté, e que a pontuação é feita de acordo com uma série de critérios contidos em seu regulamento. Como exemplo, participação na cerimônia de abertura, número de modalidades que a entidade participa, número de atletas, enfim. Com o somatório de todos os critérios, chega-se a um campeão geral. Eu convido para fazer a entrega da premiação do sexto Jogos Paulista, o diretor, o gerente adjunto do SESC, o senhor Bruno. Eu queria destacar para vocês verem como é chique essa solenidade. Nós temos como assistente de palco a artista plástica Tita Selicani, a Tita que elaborou toda a premiação, né? Uma artista renomada internacionalmente e está nos ajudando como assistente de palco. Uma salva de palmas aí à Tita. Muito obrigado, Tita. Nós tivemos ano passado a participação de 17 entidades nos sextos Jogos Paulistas. Eu vou relacionar a pontuação que todas tiveram até chegarmos nas três primeiras que receberão os seus respectivos troféus. Tivemos a Cadevi de São Paulo com 340 pontos, a Devirp de Ribeirão Preto, 380, a IADV de Itu, 395, Ciadeva de Taboão da Serra, 430 pontos, Svitke de Franca, 465, LMC de Santos, 490, a JEP Peama de Jundiaí, 512, a Devig de Guarulhos, 540, Seprev de Tapetininga, 600 pontos, APC de Campinas, 720, Provisão de São José dos Campos, 760, em sexto lugar, Santos Futebol Clube de Santos, com 840 votos. Em quinto lugar, com 860 pontos, o SESI de Suzano. Pode aplaudir, pessoal. Já começaram, agora vamos lá. Está ficando bom. Em quarto lugar, de São Bernardo do Campo, com 1.100 pontos, a PADV. E agora os três primeiros. Então eu convido para subir ao palco o representante da entidade classificada em terceiro lugar com 1.270 pontos, SESEC de São Paulo. Representante do SESEC. Recebe por eles, por favor. Gardena, vamos convidar a primeira dama então, né, da federação. Gardênia, para receber em nome do SESEC de São Paulo o troféu de terceiro lugar no sexto Jogos Paulista com 1.270 pontos. Eu podia permanecer, Gardênia, permaneça aqui, aí, isso aí, teremos os três premiados. Em segundo lugar, vice-campeão do sexto Jogos Paulista com 1.512 pontos. É aqui da região do Vale do Paraíba. ADV Vale de Taubaté. Representante da ADV Vale. Luiz. Convidar Gil, por favor, para fazer a entrega do troféu de campeão geral dos 600 Jogos Paulistas, do sexto, 600 ainda não, né?
dos sextos Jogos Paulista, com 1.980 pontos, também uma entidade aqui do Vale, de São José dos Campos, Instituto Athlon. Convidamos o representante do Instituto Athlon para receber o troféu de campeão geral dos sextos Jogos Paulista das mãos da diretora Gil, da Prefeitura de Taubaté. Parabéns, nossos aplausos. A próxima modalidade a ser premiada é o xadrez do Circuito Paulista 2016. Nós convidamos a Tita Selicani para, representando o diretor da modalidade, fazer a entrega dos troféus. Vice-campeão do Circuito Paulista 2016 na modalidade xadrez, Instituto Athlon de São José dos Campos. Parabéns ao Instituto Athlon, primeiro colocado na modalidade xadrez no Circuito Paulista 2016. Cadevi, São Paulo. Representante Gardênia, você recebe também? A Gardênia vai ser a nossa representante mor. Eu tenho certeza que ela encaminhará com muito carinho os troféus aos seus destinatários. Obrigado, Tita. Circuito Paulista 2016, modalidade de judô. Eu convido o diretor da modalidade, Sensei Regis. O Regis está presente? Está? O Regis está aí. Por favor, Regis. Judô Circuito Paulista 2016. Segundo colocado, Provisão de São José dos Campos. Parabéns ao Provisão. Pessoal que quiser fazer uma fotografia, quiser chegar mais perto, eu sei que as máquinas têm zoom, né? Mas fique à vontade. Primeiro colocado na modalidade judô do Circuito Paulista 2016, a equipe do SESEC São Paulo. Gardênia. Sensei Regis, coordenador da modalidade, fazendo a entrega do troféu. Aproveitamos para, embora o professor Luiz Marcelo já o tenha feito, mas enfatizar os parabéns ao Sensei Regis pelo brilhante trabalho realizado na modalidade judô. Parabéns. Muito obrigado, Sensei. Circuito Paulista 2016, modalidade atletismo. Nós convidamos para efetuar a entrega dos troféus o diretor da modalidade, o professor Fábio Breda. Atletismo. Terceiro colocado, ADV Vale de Taubaté. Flávia? Cadê a Flávia? Já está vindo aqui para receber
o troféu de terceiro colocado no Circuito Paulista de 2016, na modalidade atletismo, representando a ADV Vale de Taubaté. O Luiz está registrando aqui que a Flávia foi convocada para o Mundial. Uma salva de palmas, e que essas palmas se transformem em energia para a Flávia representar o Brasil no Mundial. Parabéns pela convocação. Flávio, depois você volta aqui para entregar os demais, tá? Flávio. Vice-campeão do atletismo no Circuito Paulista 2016. A PADV de São Bernardo do Campo. Pedi a Gardênia, que, por favor. Gardênia, tem no máximo mais 12 vezes para você subir essa escada, mas já fica valendo pelo fitness de hoje. Parabéns à PADV de São Bernardo do Campo. Equipe campeã do atletismo no Circuito Paulista 2016, o Instituto Athlon de São José dos Campos. Professor René, representando o Instituto, receberá o troféu de campeão do atletismo no Circuito Paulista 2016. Parabéns ao Instituto Athlon. Obrigado, professor Fábio. Também a você, nosso destaque e os nossos parabéns pelo brilhante trabalho frente à modalidade do atletismo. Parabéns, professor Fábio. Futebol de 5. Nós teremos duas premiações nesta modalidade. A premiação referente ao Campeonato Paulista e a premiação referente à Copa 10 anos, né, de 2016. A Federação Paulista realizou, em comemoração aos seus 10 anos de existência, a Copa 10 anos 2016. Eu convido o diretor da modalidade, o professor Neno, para subir ao palco e proceder à entrega dos prêmios da modalidade de futebol de 5. Começaremos com o Campeonato Paulista 2016, futebol de 5. Equipe vice-campeã, a PADV A. E equipe campeã, a PADV B. Então a PADV fez barba e cabelo. O artilheiro, já vou anunciar todo mundo num taco só, né? O artilheiro foi Misael Conrado, com 10 gols da PADV. E o goleiro menos vazado, Ronaldo, também da PADV. Infelizmente, como a PADV não está presente, nós encaminharemos os troféus aos seus respectivos donos. Professor Neno, muito obrigado. Então, vamos fazer uma entrega simbólica. Gardênia. Então, simbolicamente, a Gardênia receberá das mãos do professor Neno, futuro vice-presidente da Federação Paulista de Desporto para Cegos, os troféus aí que a PADV fez jus como campeã e vice-campeã do Campeonato Paulista 2016. Continuando, Copa 10 anos 2016. O campeão foi a PADV, que infelizmente não está presente, o artilheiro foi o Dudu, também da PADV. Então, infelizmente, nós não teremos essa entrega. Mas as nossas congratulações aos títulos conquistados pela PADV de São Bernardo do Campo. Passaremos a seguir para a modalidade de natação, Circuito Paulista 2016. Nós convidamos
a diretora da modalidade, a Bruna, para que venha ao palco proceder à entrega dos troféus referentes à modalidade de natação do Circuito Paulista 2016. Terceiro lugar, a Deve Vale de Taubaté. Convidamos um representante da Deve Vale para receber o troféu. Recebendo das mãos da Bruna, diretora de natação da federação, o troféu de terceiro lugar no Circuito Paulista de Natação. Parabéns à Deve Vale. Vice-campeão de natação do Circuito Paulista, Instituto Athlon de São José dos Campos. E a equipe campeã na modalidade de natação do Circuito Paulista 2016, APC de Campinas. Está chegando aí uma grande delegação. De onde é? A PADV? Alguém conhece a PADV aí? Pessoal, eu vou pedir uma gentileza de vocês. Como a PADV acabou de chegar, tenho certeza que enfrentaram em um trânsito. Não? Não, eu só quero chamar um representante da APADV, um representante para receber simbolicamente aqui os troféus. Um representante aqui da APADV para receber os troféus do futebol de 5, tanto o Campeonato Paulista como a Copa 10 anos. O Dudu está aí? Não. Então vou pedir para Tita fazer a entrega de um troféu da APADV, depois eles recebem os outros. Por favor. O Ricardo Leone, diretor esportivo, vai receber das mãos da Tita Salicana, simbolicamente, o troféu de artilheiro e o troféu de campeão, vice-campeão do futebol 5, Campeonato Paulista, e da Copa 10 anos. Uma salva de palmas à APADV. Muito obrigado pela presença. Obrigado. Valeu. Chegaram em tempo. Como diz aquele ditado, antes tarde do que nunca. Parabéns à APADV pelo trabalho realizado. Quem quiser tirar a foto, ó, eu vou sair de lado. Vai ficar junto aqui o Neno, futuro vice-presidente da federação, prestigiando a entrega aqui dos troféus à APADV na modalidade de futebol de 5. Nossos aplausos à APADV. Eu vou pedir para o Neno continuar no palco. Agradeço à APADV, muito obrigado. Eu vou pedir ao Neno para continuar no palco e proceder à entrega da premiação da modalidade de goalball referente ao Campeonato Paulista 2016. No masculino,
Em terceiro lugar, a APADVA. Convidamos um representante da APADVA para receber das mãos do futuro vice-presidente da federação, Neno. Um representante da APADV, por gentileza. Neno fazendo a entrega do troféu à APADV, a terceira colocada no masculino, na modalidade goalball, Campeonato Paulista 2016. Parabéns à APADVA. Obrigado. Vice-campeão no masculino do goalball, Campeonato Paulista, Santos Futebol Clube. Convidamos um representante. Muito obrigado. Campeão masculino de goalball, Campeonato Paulista 2016, Sesi de Suzano. Convidamos o representante para receber a sua premiação. Parabéns. Eu queria destacar a premiação que está sendo entregue, além de ter sido elaborado pela artista plástica Tita Selicani, que está aqui presente, colaborando na entrega dos prêmios, os troféus têm texto em braille. Realmente, assim, uma inovação, né, da Federação Paulista, nada mais justo, né? Então, o texto no troféu também está em braille. Categoria Feminino Goalball Campeonato Paulista 2016. Terceiro lugar, a APADV de São Bernardo do Campo. O representante da equipe de São Bernardo para receber o seu troféu. Já está subindo ao palco a atleta representante da equipe feminina de goalball de São Bernardo do Campo, terceira colocada no Campeonato Paulista 2016. Parabéns à APADV de São Bernardo do Campo. Obrigado. Equipe vice-campeã feminina Goalball Campeonato Paulista 2016, Sesi Suzano. Sesi Suzano, equipe vice-campeã de goalball, categoria feminina, recebendo das mãos do professor Neno o troféu de vice-campeão. E a equipe campeã feminina do goalball no Campeonato Paulista 2016, Santos Futebol Clube. Convidamos também para receber o prêmio de artilheira a atleta também do Santos Futebol Clube, com 37 gols, Ana Carolina Custódio.
Aí está, aí estão. A equipe campeã, Santos Futebol Clube, e artilheira do campeonato, Ana Carolina, com 37 gols. Obrigado à equipe do Santos Futebol Clube. Muito obrigado. Professor Neno, mais um minutinho. Procederemos agora à entrega dos troféus referentes à Copa 10 anos de Goalball. Lembrando que esse foi um evento, um campeonato especial que a federação organizou em comemoração aos seus 10 anos de existência. É verdade, faltou aqui o artilheiro do Goalball masculino, que é o Cristiano Balbino da Padevê, com 56 gols. 56 gols. O Cristiano. Que receberá das mãos do professor Neno o troféu de artilheiro do Campeonato Paulista, modalidade Goalball. Marcou 56 gols. Parabéns, Cristiano. Muito obrigado, Cristiano, e parabéns. Copa 10 anos FPDC de Goalball. Foi campeã feminino, a seleção paulista. E a artilheira foi a Márcia, da seleção paulista. Então, representante da seleção paulista, a Márcia está aí? Márcia? Então, por favor. Márcia foi artilheira da Copa 10 anos de Goalball, comemorativa aos 10 anos da Federação Paulista de Desportos para Cegos. Então, estão sendo entregues pelo professor Neno os troféus de campeão feminino e artilheira, correspondente à Copa 10 anos de Goalball. Parabéns. Campeão masculino da Copa 10 anos FPDC de Goalball. Foi a equipe do Santos Futebol Clube. Artilheiro Paulinho, também do Santos Futebol Clube. Convidamos um representante da equipe e o atleta Paulinho, o artilheiro, para receberem os seus troféus. Nossos aplausos ao Santos Futebol Clube e ao Paulinho. Nossos aplausos ao Santos Futebol Clube. Parabéns, parabéns ao Paulinho também. Obrigado, professor Neno, pela colaboração. Se alguém te ajudar, né? Ah, não recebeu já o troféu da Copa? É que eu anunciei, mas não foi entregue, então. Sobe. Sobe você mesmo para receber. Isso. Artilheiro. Nada mais justo, né? Com o técnico. Aí está. Pedro, olha o passarinho. Parabéns então ao Santos Futebol Clube. Muito obrigado. Obrigado, professor Neno. Muito obrigado. A seguir faremos a entrega do prêmio Fabiana Sugimori.
Lembrando que o prêmio Fabiano Sugimori foi criado para homenagear o atleta do ano em votação aberta através do nosso site. O prêmio Fabiano Sugimori ao melhor atleta do ano 2016 homenageia esse prêmio, homenageia a nadadora bicampeã paralímpica, medalha de ouro nas Paralimpíadas de Sydney em 2000 e Atenas em 2004, Fabiana Sugimori, que inclusive encontra-se aqui presente e vai nos auxiliar a fazer a entrega do troféu. Eu gostaria que a acompanhasse a vereadora Maria Goretti. Nós tivemos como destaque 6 atletas, um de cada modalidade. Eu vou chamar em ordem alfabética os homenageados, aqueles que foram apontados como destaque em cada uma das modalidades, no geral, e depois, porque cada um vai receber uma medalha referente a esta indicação, e depois eu vou anunciar o resultado final e qual foi o atleta merecedor do prêmio Fabiana Sugimori 2017. Então eu vou chamar em ordem alfabética. Convido para subir ao palco o atleta Alex Palhares Viana, da ParaDV, atleta da natação. Ele está presente? Não está. O André Rezende Marques, da KDV, atleta de xadrez. Também não está. O atleta Denis Rosa, do SESEC, do judô. O atleta Itamar Oliveira, da APADV, do futebol 5. Itamar. Itamar Oliveira, da APADV, na modalidade de futebol de 5. Que receberá a medalha referente à sua indicação. Permanece aí, Itamar. Convidamos o atleta José Márcio Souza, o Pará, do SESI São Paulo, na modalidade de goalball. E o sexto atleta indicado, a Silvânia Costa de Oliveira, no atletismo do Instituto Athlon. Ela não está presente, mas subirá aí um representante, uma representante do Instituto. Então nós tivemos esses 6 atletas indicados, cada um em uma modalidade. Eu vou anunciar agora a pontuação do terceiro até o primeiro. E o primeiro receberá, então, o troféu destaque, o prêmio Fabiana Sugimori. Em terceiro lugar, com 19... cabe registrar aqui que nós tivemos um total de 8.756 votos. 8.756 votos. Realmente uma participação muito boa na indicação do atleta destaque. Então, eu vou mencionar só os últimos 3. Com 19%, com 1.665 votos, ficou o Itamar Oliveira, da PADV. Em segundo lugar, com 1.698, ou seja, 19,4%, o José Márcio Souza, o Pará, do SESI. E em primeiro lugar, com 2.304 votos, ou seja, 26,3% de toda a votação, o atleta Alex Palhares Viana, da ParaDV Natação. Infelizmente, não está presente. Então, nossos aplausos aos destaques. Parabéns pela performance
durante o ano de 2016 e sucesso em 2017. Eu vou, que não veio, não está, né? A atleta não está presente, né? Eu gostaria de convidar, antes que vocês descessem, a Fabiana, você quer dizer algumas palavras? Nossa grande campeã, bicampeã paralímpica, Fabiana. Boa noite a todos. Mais uma vez eu agradeço, né, a oportunidade de estar aqui, podendo estar entregando esse prêmio. O Alex não pôde estar aqui hoje, mas com certeza eu acho que ele vai ficar muito feliz em receber esse prêmio, né? Agradeço mais uma vez ao Luiz por ter criado esse prêmio, que para mim é uma honra muito grande poder ter o nome de um prêmio, porque isso é um reconhecimento que o Luiz teve por mim, pelos meus resultados, né? Então eu fico muito grata. E parabéns a todos os outros atletas que participaram da votação. E boa competição para todos. Muito obrigado, nossa grande campeã e exemplo, inspiradora, Fabiana Sugimori. Muito obrigado. Aplausos a todos os homenageados. Muito obrigado. Obrigado, Fabiana, vereadora Goretti. Antes de passarmos a última premiação, o prêmio FPDC, eu quero convidar aqui a artista plástica Tita Selicani, que quer prestar uma homenagem. Boa noite. É uma alegria muito grande novamente estar com vocês e ter tido a oportunidade de colocar minha paixão, que é fazer arte, para premiar esses guerreiros e guerreiras que vencem todos os dias. E sei que não é fácil. Eu acho que para você chegar a ganhar uma competição, exige muito de cada um de vocês. E quando eu estou produzindo os troféus, eu penso exatamente nisso, sabe? É o carinho que eu deposito naquele momento, que vai ser a energia que vai premiar esses guerreiros e guerreiras que são vocês. Eu gostaria de homenagear e agradecer de coração a oportunidade de ter feito durante esses 3 anos essas premiações, de ter desenvolvido junto com o Luiz formatos que vocês pudessem sentir os detalhes do troféu. E esse ano, então, eu complementei com o Braille para ficar completo mesmo, para vocês terem todas as informações. Bom, eu gostaria de homenagear o Luiz, fazendo para ele, então, fiz esse golfinho especial aqui, o prêmio Fabiana Sugimori. Ao Luiz, que é uma pessoa que me ensinou muito, adoro ele, adoro o jeito dele ser, ele é muito alegre. Paciente, quantas situações a gente teve, né, Luiz? Eu te encho o saco e ligo de noite. Luiz, é isso mesmo, parece que ele enxerga melhor que eu, entendeu? Esse é o Luiz, parabéns, viu? Eu vou falar. Gente, quando eu senti, para quem não sabe, o prêmio Fabiana Sugimori é um golfinho. Ela formatou um golfinho em vidro. Depois, se alguém pagar bem, eu deixo tatear o meu troféu agora. E eu sempre falei, poxa, eu tentei ser atleta. Tentei. Mas sabe, né? Então, e eu falei, puta, nunca vou ganhar um desse. Falava para ela, pô, é tão lindo. Quase que eu quis roubar um, mas não teve jeito, né? E ela me deu hoje. Tita, muito obrigado. Obrigado, gente. Obrigado, tá? Valeu. Seu cara, hein? Deixa eu voltar lá. Cuidado desse negócio de ré, hein? Passaremos agora à entrega do prêmio FPDC. Esse prêmio ele é entregue a alguma entidade, dirigente, ou atleta, ou autoridade, ou seja, alguém que tenha contribuído para o crescimento e fortalecimento do paradesporto no estado de São Paulo. Isso aqui está mais sigiloso do que o Oscar, né? Porque nem eu sei quem é o vencedor deste ano do prêmio FPDC. Então eu quero convidar
o atual vice-presidente e já consagrado presidente da federação, o Robson, que ele vai anunciar o resultado e já fazer a entrega, pedir ao Robson que fique mais ao centro do palco, e fazer a entrega do troféu, do prêmio, né, FPDC. Então eu vou passar o microfone ao Robson. Bom, pessoal, esse ano foi um pouco diferente a escolha do ganhador desse troféu. Quando o Luiz começou as tratativas aí para os Jogos Paulista, ele me procurou, conversamos, né, e para discutir, entre outras coisas, quem seria o vencedor do prêmio, do grande prêmio FPDC. Eu falei, Luiz, eu parei, pensei um pouco e liguei para ele depois e falei, Luiz, dessa vez eu vou querer escolher o ganhador desse prêmio. Ele é sempre, vocês conhecem, ele é um ditador, ele escolhe tudo. Brincadeira, a gente conversa sempre. Aí eu falei, Luiz, dessa vez eu vou formar um colegiado aqui e eu vou escolher o vencedor desse prêmio. Porque como o Bacos falou aqui, disse, né, é uma pessoa, uma entidade, um clube que realmente fez a diferença para que o paradesporto crescesse aqui no estado de São Paulo. E então o Luiz também não sabe dessa indicação minha, ele realmente me passou algumas entidades, alguns números e realmente eu pensei e eu tenho certeza que eu vou acertar nessa minha escolha. Então é surpresa para ele também. Hoje eu informo que o ganhador do grande prêmio FPDC é o meu amigo Luiz Pedrosa. Homenagem mais do que justa ao presidente Luiz Antônio Pedrosa. No máximo 15 minutos, hein, Luiz? Gente, eu prometi que eu não ia chorar. Porque eu sou amigo, não tem jeito. Gente, eu vou falar para vocês. Eles me proibiram, me tiraram de tudo. Nós tivemos uma reunião de diretoria agora em fevereiro, no início de fevereiro. Eles falaram assim, Luiz, eu já comecei a passar o bastão, porque eu estava com outras atribuições, e eu falei, gente, vou deixar mais a vocês à frente disso, porque eu preciso me dedicar a outras coisas, e, cara, eu me sinto extremamente honrado, lisonjeado. Eu acho que esse prêmio não é meu, é nosso. Eu acho que todos nós que estamos aqui, os técnicos, dirigentes, atletas, merecem esse troféu, só que eu não vou quebrar e não vou dar um pedacinho para ninguém, é só meu. Tá? Eu represento vocês. Tá? Então, é sério, cara, eu agradeço aqui a indicação do Robson, meu amigo, de vida. Agradeço ao pessoal, o colegiado aí que me elegeu, mas eu acho que foi uma ditadura, ele falou que eu sou ditador. E agradeço a vocês, agradeço tudo. E mais uma vez, eu quero acrescentar que tudo que aconteceu nesses 8 anos é porque a gente teve uma diretoria coesa. As entidades entenderam o nosso propósito. Os árbitros, a nossa equipe toda, sabe? Todo mundo, os staffs que não aparecem em momento nenhum. Então, gente, não vou chorar. Obrigado. Obrigado, Robson. Obrigado, Federação Paulista. E só complementando, jamais será um adeus. É sempre um até breve. Tá bom? Tchau. Valeu. Só um minutinho. O Robson, esse prêmio não está completo. Eu queria convidar a Gardênia que ficasse ao lado do Luiz, porque nós sabemos do apoio que a Gardênia sempre deu, acompanhou. Por favor, Gardênia, venha ao lado aqui, por favor. Por favor. Gardênia. Ela está inibida. Pessoal, homenagem mais do que justa e temos certeza absoluta, todos nós sabemos disso, que não foi por amizade, não foi por coleguismo que esse troféu
foi concedido ao Luiz. Foi realmente por mérito. O Luiz, ele deu uma nova vida ao paradesporto para os deficientes visuais no estado de São Paulo. Hoje a Federação Paulista é reconhecida nacionalmente, não é? Então, mais do que justo transformar os nossos agradecimentos a esse grande lutador, guerreiro do paradesporto, Luiz Pedrosa, na entrega do troféu FPDC. Parabéns aí ao Luiz, à Gardênia e ao Robson. E sucesso ao Robson. Olha, eu quero discordar quando o Robson falou que o Luiz é ditador. Isso não é verdade. Eu faço parte da diretoria há 8 anos, né? E em todas as reuniões, ele fala assim para os seus diretores: olha, vocês fiquem à vontade, vocês podem realizar o que vocês bem entenderem, desde que não me contrariem. Então, realmente, é um espírito bastante democrático. Nossos aplausos ao homenageado dessa noite, Luiz Antônio Pedrosa. Obrigado, Luiz. Obrigado, Robson. E como último ato desta cerimônia, nós teremos a declaração oficial de abertura dos 7º Jogos Paulista. E nós convidamos para fazer, normalmente é um dirigente que faz, mas nós vamos também quebrar um pouquinho o protocolo e vamos convidar um atleta para fazer esta abertura. Ele que foi quase o atleta destaque, né? Ficou em segundo lugar com 20% dos votos. Eu convido o Pará, do SESI de São Paulo, da equipe Goalball. Pará está aí? Foi embora? Nós gostamos de homenagear o atleta, né? Mas não está presente. Então não tem jeito, Luiz. Eu vou convidar o professor Luiz Marcelo, como diretor técnico da federação, para declarar abertos os 7º Jogos Paulistas. Então, sem mais delongas, declaro aberto os 7º Jogos Paulistas. Obrigado, professor. Encerrando essa solenidade, nós agradecemos o prestígio da presença de todos. Desejamos a todos que tenham excelentes jogos durante esse final de semana. Agradecemos mais uma vez ao SESC, na pessoa do seu gerente adjunto, Bruno. Transmita a Eliana os nossos agradecimentos. A vereadora Goretti, leve os nossos agradecimentos ao prefeito Ortiz Júnior, muito obrigado. E a todos vocês, desejamos uma excelente noite. E informar que na portaria do SESC estarão 2 vans que farão o transporte de quem precisar de condução para o jantar e para o alojamento, que será na escola Madre Cecília. Muito obrigado, sucesso, boa sorte e boa noite a todos.